sou Kelly Ribeiro, sou da corporação do João de Deus, mas como hoje minha corporação não conseguiu vir para o concurso, eu vim prestigiar aqui o concurso de Caieiras com meu coreógrafo, ver aqui o nível como que está das balizas, ver que está muito legal o concurso, né? Então a gente vem para ajudar na torcida. Vamos agora ver a opinião do meu coreógrafo de como andam as balizas aqui no concurso. Bom, eu sou o Delano e, como eu sempre falo quando eu vou dar nota para a baliza, eu acho que vale é treinar, estudar, entender o que vai fazer, um pouco da ginástica rítmica, um pouco da artística, estudar um pouco do balé clássico e tentar. Estava muito bom o nível hoje, eu gostei bastante e acho que é isso, correr atrás, fazer a aula, se dedicar, fazer um curso, assistir vídeo no YouTube, também ajuda bastante, seu canal, né, tem um monte de vídeo lá também. E na hora do desfilar, pensar em nervosismo, respirar, se treinou vai estar tudo certo, acho que é treino, treinar é o segredo, se treinar resolve, senão se não treinar aí, né, milagre não acontece, então é difícil, mas acho que é isso. O evento de carreiras é um concurso dos mais, acho que, esperados do ano, na verdade, pelas corporações, né? Então assim, quando ela acontece, vem bandas de fora, vem bandas de Minas Gerais, do Rio de Janeiro competir, então é um concurso muito grande. Então o concurso é fantástico, é boa a organização, todo mundo gosta muito, então o público lota, então é bacana, bem legal. Isso é tudo, pessoal. That's all, folks.